Adeus. Câmera offline. Ah, também ele tá achando que é o Batman, né? Será que eu posso brincar também? Eu vou morder seu pé. Eu vou morder seu pé. Vaza daqui. Calma aí, vamos conversar. Mete bala. Vamos pegar aquele ladrão. Cala essa boca, eu sou além. Cala a boca aí, parceiro. Para com isso. Ai, minha mãozinha. Você finalmente voltou, cara. Caraca, você tá muito forte. Não, Fênix! O Fênix morreu. Ninguém mexe com o Fênix. Cala a boca. Vamos lá, Fênix. Temos muito o que fazer. Cara, eu acho que eu vou doar um papel higiênico pra vocês, hein? Hã? Que é isso? Achado não é roubado. Quem perdeu é um otário. Cala essa boca! Ah não, eu tenho que sair daqui. Ai. Meu robozinho também morreu. Ô, chefinho, o que eu tenho que fazer aqui, mano? Siga em frente. Ah tá, então tchau, seu feioso cagão. Você conhece a pena por traição, comandante? Ninguém escapa da vingança. Já que você quer assim, então vamos lutar. Para, meu parceiro, você tá fraquinho hoje, hein? Larga meu escudo! É tudo isso que você tem? Não é apenas isso que eu tenho. Game! Que isso, moleque? Quando tá se cagando é porque tá se cagando. Ô, mano, faz alguma coisa, tu vai perder desse jeito aí, cara. Meu Deus. Mete bala! Não deixava. Chega de brincadeiras. Para! Como esse viu? Tu tá achando que você quer? Me devolve isso aí. Tira esse chapéuzinho aí. Onde foi aquele maldito? Achim! Ô, mano, isso aqui não é meu. Desista. É para o seu próprio bem. Eu ainda tenho mais uma. Você quer testá-la?
Isso é tudo que você tem? Patético. O que que... Isso não tava no roteiro. Seu cavalo nojento, feio, cagão. Com licença, mas você terá que passar por mim primeiro. Mas quem que é ele? Eu sou. Mas quem que é esse idiota aí? Olha o chinês de bobeira ali! Eu não tô de bobeira! Quanto tempo? Volta aqui! Dessa vez ele não vai escapar. Você está pronto, amigo? Agora sim eu estou pronto. Pelo Plunger. Leve isso para o nosso laboratório. Essa bosta é maior que o planeta Terra e você quer que eu carregue isso, é? Eu sou fraco, mano. Eu não comi batata doce. Esses caras são uns cavalos bombadão, hein? Mas que barulho foi esse? Ué, Félix, você ainda tá vivo, cara? Eu acho que eu tô me cagando. Calma, vai ficar tudo bem com você.